Obrigado, Deus abençoe, viu? Tudo bom, minha linda. Tiago, foi bom, foi bom. Ney, amiga, meu Ney. Pega daqui também, mano. A Sorriso Madre Anitta, viu? Foi muito obrigado, obrigado. Uma história? Eu não confundi muito com ela. Não, eu tô no Anitta, não, eu tô aqui, gente, tem que estar aqui no meio também. Concentrada. Busque aqui os seus lugares. Obrigado. Ô, Ricardo, vamos lá. Tem seus lugares pra cá também. Depois vamos fazer uma foto do mundo. Vamos entrar. Obrigado, tá, meu amor? Deus abençoe. Tudo bom, meu amor? Parceira, né? Eita, que linda! Ela tá feliz ali. Dri, minha filha, tu quer um pouquinho de chá? Eu quero esse chá aqui, meu filho, aí. Toma um chá, Drica, aqui, olha. Tu vai precisar de um chazinho, ó. E esse morto aqui? Eita, menina, que eita, que bitela. Cadê, Drica? Meninas, vem cá, vou dar um chá a vocês. Toma aqui um chá, corre. Olha. Eu quero dar um chá a vocês, tomem. Essa aqui é um balaio de pau, mulher, madeira. Tu é louca, é? Eita, amigo, eu quero tomar um chá desse hoje, viu, minha gente? Eu tô precisando de um chá desse hoje. Moço, que babado. Gente, vamos fazer agora uma mini trilha aqui. Aí tem uns macaquinhos, cadê? Aí a gente tem que tirar todos os acessórios, óculos, brinca, essas coisas. Porque se a gente usar, eles tomam pra brincar, porque eles gostam das cores, olha. Que lindinho. Aí hoje foi esse passeio que a gente tinha programado, que a amiga da Gabi do Rio tá aqui. Gente, ó, como é grande aqui. Olha que perfeito. Nossa guia maravilhosa. E aí, ícone, como é que está sendo guiar essa turma? Ai, eu tô sendo maravilhosa. Tá, tá gostando da gente? Que é, mulher? Bora, gente, olha o tamanho desses peixinhos aqui dentro. Gente, esses peixes voam na hora. Boa tarde, moço. Peraí, moço, peraí, moço. Gente. Pronto, pronto. Meu Deus! Que susto! Meu Deus! Se ele vai ser sua bandida. Olha o tamanho desse peixe, minha gente. É o pirarucu, é, moço? Eita, pirarucu. Meu Deus, cara bocada. Gente, é muito lindo. Vai, Briga, pega no anzol. Pra ser junto. Joga ela como isca, ó. Joga ela como isca, os peixes. Joga.